trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder. And the clouds are closing in. You see, I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener, greener than gold. Oh, oh. Oh, oh. You gotta listen up. Listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. Resultado final, olha como fica lindo na nossa mesinha de Natal para fazer a decoração. Fiz até um com vidro e coloquei marshmallow. Você pode fazer também, colocar outros doces, porque é na nossa ceia de Natal. A nossa decoração vem recheada de doces, né, meninas? Vou ver se eu faço alguns outros enfeites para colocar aqui no hotel. Até o dia de Natal, eu tenho sempre trazendo alguma dicasinha assim pra gente colocar no cantinho, pra vocês fazerem um cantinho de fotos, pra vocês tirarem foto com a família de vocês. Um local reservadinho só pra fotos, tá? Fica super legal, fica super bonito. Então, meninas, espero que vocês tenham gostado da dica. Faça aí e decore esse cantinho pra vocês e sua família, muito especial. Não esqueça de curtir o vídeo, se inscrever aqui no canal e dar e compartilhar aí essa grande dica, tá, meus amores? Me sigam nas redes sociais. Fiquem com Deus. Até amanhã. Fui! Lightning strikes by.